O secretário de Educação do Paraná, Renato Feder, esteve em Umuarama um para visitar instituições de ensino. Na visita à capital da amizade, o secretário de Estado aproveitou a oportunidade e se encontrou com o reitor da Universidade Paranaense, Unipar, Carlos Eduardo Garcia. Carlos e Renato conversaram sobre oportunidades dadas aos acadêmicos da instituição de ensino superior. Trabalhamos a mesma massa crítica que são os nossos alunos, né? Que muitos deles que vêm, acredito a maioria dos alunos que socorrem a na nossa universidade vem do estado, né? vem da formação do segundo grau pública. Então nós estamos muito atentos né, a todos os movimentos que o estado faz de melhoria do ensino é, de segundo grau, para que nós também possamos conectados nessa plataforma poder também oferecer um ensino terciário onde exista essa sinergia com o estado. Então nós vemos realmente o estado como um parceiro né, de primeira hora diante daquilo que é o mais mais importante a formação é, profunda e, e estruturante dos nossos alunos paranaenses. E sabemos que essa preocupação que o Estado tem né, de, de melhoria, é, principalmente no ensino de segundo grau, ela, ela se transfere através é, de um aluno mais bem posicionado para receber os ensinamentos do, do, da faculdade, da universidade no nosso caso. Então isso facilita muito o trabalho da universidade como um todo aproximar-se dos estudantes é um dos objetivos do governo do estado. Pela primeira vez em Umuarama, o secretário destaca a importância de parcerias entre o estado do Paraná e a Universidade Paranaense foi um encontro muito bom, muito produtivo. Primeiro, para agradecer à Unipar por toda a parceria que ela demonstra aqui com a região de Moarama, sempre ajudando, fornecendo em parceria com o núcleo e com as nossas escolas. Então, foi uma reunião, primeiro, do nosso lado, de gratidão à Unipar. E, em segundo lugar, a gente tratou de uma possibilidade de um convênio entre as escolas da rede estadual e os estudantes de licenciatura aqui da Unipar, para a gente poder receber esses estudantes como estagiários. Né? E aí, isso é bom para o Estado e isso também é bom para os alunos da Unipar. Por quê? Porque eles vêm treinar, vêm receber e a prática de sala de aula, ela vem mais forte para os estudantes da Unipar.